Quantas vezes você já ouviu que política não se discute? Eu sou a Sara do canal Etc e Tal e hoje vamos conversar sobre esse livro aqui, ó, Política é para Todos, uma obra de Gabriela Prioli. Enquanto a vinheta está rolando, vai deixando seu like e se inscreve para receber mais conteúdos como esse. Outubro está chegando e com ele vem as eleições deste ano. E nada mais propício, né, do que incentivar esse diálogo, leituras como essa. Essa é uma das razões de eu ter trazido esse livro pra cá. Hoje em dia, conversar sobre política se tornou extremamente difícil, né? A simples menção dessa palavra pode fazer algumas pessoas revirarem os olhos e outras fazerem discursos apaixonados e polarizarem a discussão. E é verdade que os candidatos, eles são extremamente importantes, né? Eles são personagens importantes na política, mas a política não se resume a eles. A grande questão é como podemos formar as nossas próprias opiniões de forma segura em meio a tanto barulho. Só há uma forma: buscar conhecimento, estudar. Começando do básico, não é verdade? E é exatamente nesse básico aqui que a autora trabalha. Conhecimentos básicos que deveriam ser, no mundo ideal, né, de conhecimento de todos. A autora é sempre muito didática, com linguagem clara, aborda vários tópicos importantes para a compreensão do nosso cenário político atual. Ela aborda temas como presidencialismo, harmonia entre os poderes, né, o executivo, legislativo, judiciário. Faz um breve passeio histórico pelo surgimento do Estado, em particular o nosso Estado federativo, da própria democracia também, bem como da noção de política que temos hoje. Se a taxa de criminalidade subir, de quem devemos cobrar? Do prefeito, do governador, do presidente? E se nas escolas estiverem faltando materiais didáticos, quem é responsável? Se você tem dúvidas como essa, após você ler esse livro, você vai ser capaz de responder. Porque precisamos entender as distribuições dos diferentes níveis de governo, suas funções, responsabilidades. E aqui a autora explica, né, essas distribuições, bem como as dificuldades que elas apresentam na prática. Inclusive, eu achei pertinente a questão levantada sobre os principais problemas da Federação Brasileira. Ela destaca que federações e estados unitários, eles têm vantagens e desvantagens. Se por um lado a descentralização do poder evite uma tirania de grupos de elite que perpetuam o poder central, a existência de vários níveis de governo, como o nosso, dificultam acordos políticos que gerem reformas, né, grandes mudanças em níveis nacionais, porque estados e municípios podem disputar entre si. E isso ocorre bastante, né, frequentemente no Brasil. A autora vai explicar para que servem os partidos políticos, como funciona o processo das eleições, o seu financiamento, bem como o nosso papel, né, no processo democrático. Ao longo do livro, ela ressalta, né, os avanços e limitações de vários processos que estão em construção, e eles continuarão em constante construção, né? Em vários momentos, a autora cita situações atuais, né, recentes, antes de iniciar a discussão de um tema. Traz também exemplos comparativos de outros países para explicar conceitos. E é verdade que se a autora não tivesse pautado tanto o cenário atual, se ela tivesse permanecido neutra de certa forma, o livro poderia se tornar atemporal. Mas eu também creio que, por um lado, foi positivo, porque isso aproxima o leitor, né? Ela coloca em pauta situações conflitantes, como, por exemplo, o período da pandemia devido ao Covid-19 e o atual cenário político polarizado, alertando para o perigo do discurso apaixonado sem fundamentação racional. E não, aqui ela não vai discutir sobre direita, esquerda, socialismo, comunismo, liberalismo. Na minha opinião, fez muito bem, porque tentar falar sobre temáticas assim, em um livrinho curto e geral como esse, faria mais mal do que bem. No entanto, no capítulo 3, ela pontua diferenças entre o autoritarismo e a democracia.
ressaltando que, assim como os regimes democráticos, eles são diferentes entre si, os regimes autoritários também. E ela faz a seguinte observação aqui, ó, na página 86. Ao observarmos a história do século XX, vemos que regimes autoritários e totalitários podem ser associados a ideologias de direita, como o nazismo, seja também ideologias de esquerda, como o stalinismo, né, na União Soviética, nos anos de 1940 e 50. Eles podem ter políticas econômicas de planejamento centralizado, como na China, ou mais liberais, como na ditadura de Pinochet no Chile. O que aproxima todos esses sistemas é o uso do aparato de Estado para concentrar o poder político nas mãos de certo grupo de indivíduos, nem sempre militares, não reconhecendo a possibilidade de discordância na sociedade e a competição política típica da democracia. O jogo político-democrático é marcado pela disputa, mas os competidores são adversários e não inimigos a serem eliminados física, política ou simbolicamente, como acontece em regimes autoritários. Ela diferencia também autoritarismo de totalitarismo, intervenção federal de intervenção militar e discute um pouco também sobre a crise da democracia. Ela também não vai se aprofundar demais na discussão em nenhum dos temas, até porque o livro é pequeno, né? Ele é curtinho também, tem menos de 300 páginas. É mais para dar um panorama geral mesmo. O livro já diz, né, na introdução dele, que ele é uma leitura introdutória. Então, se você, como eu comentei lá no início, está meio perdido nas distribuições de funções, quer começar a estudar mais a política, os direitos, é uma boa leitura, né, de introdução. Mas se você já tem certo conhecimento da Constituição, né, de outras leis que regem o cenário político, a divisão dos poderes, você não vai encontrar nada muito novo aqui não. Afinal de contas, o público que ela quis alcançar aqui foi mesmo o público leigo. Essa é a proposta do livro. E embora eu tenha gostado, sim, da leitura, do livro em geral, eu também preciso fazer algumas pontuações. Lembrando que eu aqui não estou julgando a pessoa, a Gabriela em si, mas o livro, tá? Lá na introdução, lá na página 10, ela vai afirmar o seguinte: meu desejo é que cada um forme a própria visão de mundo e não incorpore a minha. Eu acredito que ela tenha sido um pouco infeliz ao escolher essas palavras, né, a se expressar dessa forma, porque todo texto é um discurso e todo discurso, ele tem a pretensão de influenciar. Porque se algo na minha visão, na sua visão, ele é correto, é claro que a gente quer que outras pessoas sejam adeptas, né, da nossa visão, que concordem conosco. Acredito que seria a hipocrisia de qualquer um que negue isso. Porque embora possa sim haver respeito, consideração pela opinião do outro, sempre vamos querer, sempre vamos desejar que o outro concorde conosco. Por outro lado, olhando de forma mais positiva para essa afirmação, podemos encarar que ela afirme que não vai ser partidária, né, em momento algum, né? Ela tenta ser bem neutra em suas afirmações, né? Embora alguns momentos fique claro que uma certa pessoa, ela não quer que consiga se eleger. Inclusive, nos vídeos que ela grava para o seu canal aqui no YouTube, ela expõe mais a sua posição. E em seus vídeos, sim, é nítido que ela tenta influenciar, sim, ela nem esconde isso. No entanto, eu reconheço que Gabriela, ela tenta, né, levantar debates sem sensacionalismos. E isso é algo que eu aprecio. E por mais que o seu discurso ele possa parecer otimista demais ou muito idealista, ela também afirma que usar a razão não significa abandonar os sonhos que almejamos para nossa sociedade. A maior impressão, a partir do título do livro, ao final da leitura, é que, além da política precisar ser discutida por todos, envolvida por todos, a política também precisa ser pensada para todos. Eu finalizo aqui com as palavras da autora. Precisamos enterrar o achismo e estimular conversas saudáveis que fomentem a troca de opiniões e valorizem um conhecimento, afinal, sem diálogos produtivos e respeito às diferenças, quem sai perdendo é a democracia e, consequentemente, todos nós. Eu ficando por aqui, eu agradeço a sua companhia. Se gostou do vídeo, não esquece o like, se inscreve para acompanhar os próximos vídeos e sugestões.
trarei por aqui, eu te convido a me seguir no Instagram. Um beijo, até o próximo vídeo. Thank you.